Pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje Hoje a gente vai fazer uma slime. Então, gente, vai ser muito legal, porque vai ter cola branca, glitter, Calma, ó. Cola branca, glitter, glitters. massa de avião. E a gente vai testar um novo ativador, que é Só o pozinho. só o pó do sabão em pó. Sim, e tipo, a gente vai ver pra mostrar pra vocês. Então E se vamos der lá. certo, já deixa bastante like. Vamos colocar a cola. Pera aí. Já deixa o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Ative Ative o sininho das notificações pra não perder nem vídeo. Então bora lá. Eu vou colocar a primeira cola. A gente vai colocar metade de cada. Tá bom. É aqui! Não. É branco. Meu Deus. Tá bom? Calma aí, mãe. Abaixa! Você tem mania. Gente, eu tenho muita mania. Ah, olha o tantinho que foi pro meu. Abaixa! Calma, mãe, tô fazendo slime. Gente, a Miguel tá chamando, mas não se preocupe, tá? Olha isso. Mano, imagina, entra dentro. Oh, o seu tem mais. Deixa. A gente vai misturar tudo. Agora não! Tô fazendo slime. Agora eu vou colocar o glitter roxo. Você vai querer o roxo mesmo? Não, vamos sortear. Bora, gente. Cada um pega um. Vai. Não pode olhar. Vou pegar uma venda. Legal. Vou dar uma venda pra você, amiga. Eu começo, vai. Ou é esse, ou é esse. E tu vai ficar assim, ó, Isadora, tirando assim. Tá. É assim, ó. Uma mistura assim. E também não é pra olhar. É, vai. Espionar. Primeiro eu. Vai. Deixa eu misturar. São só 3? Ah, não, tem Dois. aqui. São 4. Vai, 1, 2, 3 e já vira pra lá. Aqui, ó. Vai. Eu quero um bem bonito. Pode ir. Aqui, ó. Ai, que medo. Dourado! Eu tá onde? Eu juro por Deus que eu não tava Vou tirar a olhando. venda agora. Vou tirar esses dois. Nossa, tem muito certo. Pelo menos Abaixa. Olha, eu gente. também tenho sorte. É, mas... O preto também é bonito. Fala sério. Eita, Mãe. ficou demais. Mano! Olha isso! Olha isso! Parece que tá estragado. É, parece que tá estragado. Não, tá bonito. Olha, misturando. Eu tô assim. Ai, que nojo, tem uma espinha. Agora a gente vai, ó. Gente, Depois a gente mostra melhor. Eu posso ajudar. Agora eu posso... Tô fazendo slime. Agora eu vou ativar um pouquinho. tá bom? Ele vai ficar um azul. Eu acho que ele vai ficar bom. Bota um pouco de água. Não, eu não vou colocar. Vai estragar esse slime. Não, no ativador. Mexe direito antes, né? Antes de colocar a coisa. A gente tem que mexer bem. O slime já tá dando uma consistência. Mexe aqui assim. Ó, é da Laura. Uns 15 anos. Eu tô estragando o pote dela. Ah, tá. Achava que era a Laura, sua prima, né? Oxi, a Laura não tem nenhum ano. Mentira. Gente, ela tá colocando muito. Olha isso, calma.
Legal. Olha isso. Tô te vendo, minha é a terceira vez que eu tô te vendo. Acho que vai ficar mais... Olha isso, que ruim. Então é melhor colocar água no ativador. Olha isso, meu. Olha o Vamos meu. colocar água no ativador é melhor. Eu falei. Vai lá colocar água. Não coloca muito. Só vai ver essa consistência, não vai fazer nada. Nossa. Ixi. Teodoro, o meu tá saindo até água. Calma aí. Não sei se é Ô, mãe. Nossa, meu pai é mentir, pô. Eu devia fazer aquilo que fica mal ruim. Eu tô terminando meu slime. Daí. Por que você deixou eles aqui sozinhos? Eu deixei. Ele me tá... Agora tem que dissolver bem. Olha o meu. Nossa. Tira a água de dentro. Não traz, Teodoro. Não vai dar certo mesmo assim. Gente, eu falei slime mal boa. As deles ficaram bem melhor Deles que... do ontem. Não adianta. Nossa, piorou. Olha isso, ficou igual a sua. Eu vou lá tirar a água. Vai ser melhor agora. Gente, eu falei que não ia dar certo. Elas têm. Ia dar muito certo, gente. A minha ficou ótima, olha. Olha a minha. Uou, é transparente. Olha a minha Gente, deu tá... super errado. Não faça isso em casa. Só vai gastar ingrediente. Mas... parece aqueles negócios de papel, sabe? Que faz. Tá bom de apertar. Sério? Gente, eu vou tirar a água também. Cloud! Ô, Teodora, fala com a minha mãe. O quê? Fala com a minha mãe. O quê? Eu não aguento mais ela. Tô aguentando. Despeidou. Não. Abaixa. Olha isso. Calma aí, olha o que eu vou fazer. Fica aí. Não dá, eu tenho que comer. Vem comer, eu preciso sair daqui. Tô lavando minha mão. Letícia. Letícia. Eu gostei. Mas eu só não gostei porque não deu certo. Eu achava que ia ficar. Eu também. Tem que ficar ótimo.
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. A slime deu muito ruim, ó. Ficou muito ruim. A minha. E eu tô dura, borrachuda demais. Gente, eu odiei slime. E tchau. Até o próximo vídeo. Beijos.